quem tá falando é MC Riquelme. Ó, nós estamos aqui, pode ter certeza que coisa boa vem por aí. Eu vou passar a palavra pra ele. Mariola, fala tu, moleque. É isso mesmo que você tá vendo, sabe por quê? É o making off, o Filipinho tá rindo pra caramba, a Luna tá rindo, mas todo mundo tem que falar aqui, sabe por quê? Lançamento daqui a pouquinho do clipe novo do MC Riquelme, Sarra no Boneco. Filipinho, o que você tá achando aí? Aguarda, em breve. O que você tá achando? Aguarda em breve, o moleque tá doido, olha você, mano, fala tu. Ele tá acabando com todo mundo, mano. Rapaz, não avisa nada, pô. Não percam. Como é que é? Fala de novo. Ó, não percam. Isso, que ela falou. Não percam. Lançamento, só o Fábio que vai dizer. Vem cá, Fábio. Fala aqui pra gente como vai ser o lançamento. Fechou? Tamo junto. Agora falando sério. Breve. Mais um lançamento da família Os Brabos. O clipe do MC Riquelme. Sarra no Boneco. Funkcarioca.net. Junto com Os Brabos. E ela tá dançando com a boca. Eu nem sei. É a Sarra no Boneco. Então tá bonito. Tamo junto. Até breve. Acessem bastante no YouTube. Valeu. Fui. Vai sarra boneca na cabeça do boneco. Vai sarra boneca na cabeça do boneco. Funkcarioca.net, projetando um futuro de sucesso.